Matheus, dois jogos, o Brasil não tomou nenhum gol, passou pouco sufoco, pouca chance para os adversários. Acho que o sistema defensivo deve estar feliz com essas duas primeiras rodadas, estamos classificados para as oitavas. Isso aí, a gente fica feliz, né, quando a gente termina o jogo com zero gols tomados, a gente se cumprimenta ali, a primeira coisa que a gente fala é isso, né, boa, boa, mais um jogo zero. Né, e é isso, a gente sabe da qualidade que a gente tem lá na frente, então se o sistema defensivo for sólido, né, for jogar um bom jogo e que a gente não tome gol, com certeza as chances a gente vai criar e pelo menos um golzinho, né, eu confio nos meus atacantes, eles vão fazer lá. Você meio que achou o caderninho. Mas a jogada toda foi bem trabalhada, né, e eu acho que todo mundo participa, isso faz dar muita confiança pro time, né, mesmo que os atacantes não marquem, né, eles participaram da jogada, eles estão bem, estão criando, estão fazendo volume lá na frente, e às vezes uma surpresa como foi hoje do Casemiro faz a diferença. Eu fiz 4 entrevistas, a sua foi a última, eu não perguntei nenhuma do Neymar, agora eu vou soltar. Como é que você sentiu o time sem o Neymar? Porque acho que era importante também sentir isso, dar confiança para a molecada, vencer esse jogo sobretudo, como é que foi jogar sem o Ney? A gente sabe da falta, né, que ele faz, é um grande jogador, né, faz a diferença, nos momentos como esse que o jogo está duro, ele chama o jogo para ele, ele cria jogadas, né, mas a gente tem, hoje mais uma vez a gente provou que a gente tem jogadores de qualidade também para seguir suprindo, né, essa falta do Ney, e pô, a gente vê o Rodrigo entrando, jogando muito, né, todos aqueles também que jogaram hoje fizeram o trabalho, por mais que o jogo foi muito duro hoje, acho que mais do que o último jogo, né, a equipe da Suíça teve um pouco mais a bola que a Sérvia, principalmente no segundo tempo, né, que foi um pouco que dificultou a gente ali, mas a gente criou, a gente construiu, né, a molecada entrou bem, que espero que eles continuem assim até que o Ney volte. Estamos classificados para a próxima fase, quer jogar contra Camarões ou quer poupar? Não, quero jogar a Copa do Mundo, a gente tem que dar dentro. Maravilha.